você, Massimoto? O que você tá jogando? É outro jogo que começou na época do Nintendinho e se tornou, e o mais famoso dele, não sei se é mais famoso, né, mas se popularizou mais ainda no Super Nintendo, que foi os jogos do Metroid. E interessante do Metroid é que justamente os três primeiros jogos dele foram em três plataformas diferentes da Nintendo, né? Verdade. O primeiro jogo, Metroid, é do Nintendinho, Nintendo 8-bits. O Metroid 2 é do Game Boy, né? E o terceiro Metroid, que ganhou o nome de Super Metroid, foi do Super Nintendo. Então, foi o que eu mais joguei. É, eu também. E é considerado por muito. Na verdade, foi o único, foi o último que eu zerei. Daí pra frente, faz tempo que eu não jogo Metroid. É considerado por muitos como o melhor jogo do Super Nintendo, né? Que justamente traz aquela ideia também maior de uma exploração de um local onde você tem que revisitar o mesmo local várias vezes. Que tem aquela até a mesma ideia do Zelda, né? Que, ah, encontrei um castelo, mas eu não tenho ainda a ferramenta para entrar lá. Então eu tenho que procurar outro lugar para conseguir essa ferramenta, arma, aí volta para lá para conseguir avançar um pouco mais. No Metroid seria mais ou menos assim, né? Você tem uma determinada parte que, ah, você precisa de uma bomba especial. Ou então você tem que se transformar de uma forma que pode passar por uma brecha. Então tem que ir e voltar, até conseguir atingir seus objetivos, né? E o interessante do Metroid é que o jogador, ele se encontra, de fato, num ambiente completamente hostil, né? Sim, sim. Você tá ali sozinho, você sente essa solidão do personagem principal, né? E você, diferente do Zelda, de repente, onde é uma coisa muito mais fantástica, muito mais lúdica, no Metroid é aquela ficção científica hard, pura, assim, sabe? Desde a trilha sonora. Exato. A trilha sonora é uma coisa bem simples mesmo, bem discreta, né? Que você... Tem ideia da história. Uma parada meio tenebrosa. Sim, é, sim. Quando criança, eu sentia um pouco de medo quando eu jogava. Porque... Eu lembro que a primeira coisa que me impressionou no Super Metroid é quando tu coloca o jogo, né? Ele pega, aí aparecem os letreiros e tem uma parte que tem uma fala, que não era comum. É verdade. Ainda no 16 bits, né? É, no 16 bits, assim, tinha uma parte que o cara falava, aí eu tinha doido, aí esse jogo é doido. The last Metroid is in captivity. The galaxy is at peace. Muito inspirado, né, naquele clima do Alien, enfim. Não, justamente isso, né? O Alien foi uma inspiração direta para a trama, né? Eu não sei qual foi o ano de lançamento de um ou outro, né? Mas claramente nos três jogos segue muitas semelhanças entre os jogos do Metroid e os filmes do Alien, né? É, e abre o parênteses que, se não me falha a memória, a primeira protagonista mulher dos games foi a Samus, né? Sim. E aonde você só descobria isso no final do jogo. Só que zerava. Só que zerava e que zerava de uma forma bem mais... uma conquista maior, né? Com um limite de tempo, né? Com um pouco tempo. Eu não sei, tem Nintendo 1 isso? Porque eu acho... eu não lembro, mas eu acho que... O Super Metroid é, sim, se sim, tu sim. zerar... se você zerar com mais de 7 horas, aparece ela com a armadura. Sim. Se zerar até entre 3 e 7 horas, ou 3 e 5 horas, ela aparece sem o capacete. E se você zerar em até 3 horas, ela aparece sem a armadura. Sim. Aí os tarados de plantão, sim, não é nada. Tem essa discrepância ali do tempo que ela... pra você conseguir descobrir que ela era uma mulher e tal. Isso foi uma grande surpresa, né? Porque todos os outros games, o protagonista era um homem que... E também aquela velha história, né? O homem a salvar, a sim. mulher indefesa, aquela sim, aquela sim. coisa toda da fantasia, etc.